ferragem, fosse espinho. Quem é o Porco Espinho? Relógio lá na minha sala. Eita, João! Essa filmei! Dá um banho aí, mamãe! Ô, é quando a gente vai jogar, não vai ficar com seu não. Porra, toda a tatuagem. É, mamá, como vai você? É, Ismael. Pô, tá pretão aqui. De Lago o corpo que saia. Obrigado, Calabetão, pô. Pô, meu, hoje era pra assistir se liga bocão, velho. Tem demais de cara lá. Olha, se vira pra ele. Não, você viu falar aqui. Vai pra bola, vai pra bola. Vai pro Maior, vai. Maior com a bola. Vai mamar com a bola. Tenta dar um banho, deixa errado ele, que é o cara mais burro do mundo! Ele é o cara mais ruim do mundo! Ele vai pro bola murcha! Ele vai, vou botar na internet, vou botar pro Fantástico pra levar pro bola. Ele é muito ruim, cara! Pegou mamar com a bola! Tá bagunçando ali, parece que é bagunceiro, ó! Tocou pra Hugo, lançamento! Pra o colega de sala, Diego, tira a bola, Jorge, tira a bola. E, esperamente, lateral cobrado. Escuta. Pegou, tocou pra Hugo. E Hugo tá com a bola. Tocou pra Hugo. Benilson, trator gigante, joga pra fora. Fez a jogada com o Mamá. Foi que o Mamá tá com problema hoje. Benilson. Passou, vai chutar pra fora, deu toque errado. Benilson passou o lateral pra Jorge. Vai jogada com o Benilson. Pra fora. Jogou, bateu. Jogada com o Hugo. Tocou na frente e fez Ismael. Ismael com a légua. Pegou a bola, vai brincando, tenta dar uma tabaca nele. Aí é o futuro cacá da seleção brasileira. Bagunça, mas como bagunça esse menino? Mas como bagunça? Pega! É selfie! Ah, caraca! Eu quero replay disso! Não é Alfim Maria! Ah, é Fia Pogodó! O trator ficou quietinho do tamanho da papalégua. O cara bagunçou, meu Deus do céu. Bagunçou, pegou Jorge. Oh. Ismael, olha aí. Quase. Olha lá, pegou. Tá disputa entre a bola. Ih! Passa raspando. Globo, a gente se vê por aqui. E escola, ninguém gosta de estudar. Isso é o amigo da Rede Globo. Lucas tocou pra trás pro maluco do Hugo. Ele manda todo mundo ir pra frente. Ismael. Ei, meu Deus do céu! Bora fora!
fora, você sabe mais que o relógio diga. Você sabe mais que o relógio. Ô, mas só tem um torneio aí.